Put your makeup on, get your nails done, curl your hair, run the extra mile, keep it slim so they like you. Do they like you? Get your sexy on, don't be shy, girl, take it off. This is what you want to belong, so they like you. Do you like you? You don't have to try so hard. You don't have to give it all away. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to change a single thing. You don't have to try, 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 try. You don't have to try, try, try. O que a palavra mulher significa para você? Para mim, a palavra mulher significa guerreira, por ser muitas vezes oprimida e interposta na sociedade. Mulher significa força, autonomia, liberdade. A mulher significa muitas coisas. Ela é o poder. É isso que significa mulher para mim. Para mim, mulher significa força. A mulher para mim é uma coisa fascinante. Ela representa um grande espaço na sociedade. Não tanto pela luta pelos direitos sociais, como de igualdade. E eu acho que a mulher vem ganhando espaço a cada dia mais na sociedade. Pois bem, a mulher é espetacular com tudo que elas estão fazendo para chegar onde merecem. Mulher para mim é esplendorosa, guerreira e vitoriosa. Pelo fato de lutarem por igualdade, pelos seus direitos e pela sociedade. Para mim, a mulher significa, a mulher representa de fato o que há de mais bonito em nossa sociedade. Porque mesmo com toda a desigualdade, elas estão lutando pelos seus direitos. São mais que dignos e merecidos. Mulher para mim significa dignidade, guerreira, batalhadora. A mulher nunca ela sempre é oprimida pela sociedade. Elas sempre são diminuídas, sendo que elas são seres humanos, como os homens. E elas têm o seu direito de lutar pelos seus direitos. E nós vamos continuar lutando. Porque o nosso lugar é onde a gente quiser. Qual é a justiça de um homem poder se sentir confortável e quando a mulher sai na rua ouvir coisas nojentas e chamarem ela de vadia porque ela tá vestindo uma roupa que ela se sente confortável? Isso não é justo. Nós vamos continuar lutando pelos nossos direitos e a gente tem o nosso direito de ter o nosso lugar na sociedade. E vamos continuar. E você, é mulher todo dia? Sou todo dia. Eu não espero o carnaval chegar pra ser invadido.
dia, sou todo dia, sou todo dia. Eu não espero o carnaval chegar pra se invadir. Sou todo dia.